A Justiça do Acre manteve a prisão temporária de Matheus de Lima Souza, acusado de matar a esposa, Lauane do Nascimento Melo, de 16 anos, com um tiro no olho. A decisão foi da juíza Shirley de Oliveira Raj Menezes, durante a audiência na vara de plantão no Fórum Criminal. A magistrada escreveu que, no cumprimento do mandado de prisão, não houve qualquer ilegalidade ou irregularidade. Na sequência, ela homologou a prisão temporária e manteve a prisão de Matheus. A realização da audiência de apresentação foi determinada pelo desembargador Júnior Alberto. No último sábado, o magistrado negou um pedido de habeas corpus impetrado pela defesa do acusado por considerar que existem indícios suficientes de autoria de materialidade delitivas. A adolescente Lauana do Nascimento, que vivia maritalmente com o acusado, foi assassinada com um tiro no olho em uma chácara localizada na estrada do Barro Vermelho. O crime aconteceu no dia 21 do mês passado. Após assassinar a adolescente, Matheus fugiu do local, mas se entregou 3 dias depois na delegacia de Sena Madureira. O Ministério Público do Acre pediu que a prisão temporária seja convertida em preventiva.